tava no Globo e eu fui no centro do Globo. Que dó, só devia ser uma de 20 reais. Ah, é. Tá bom. Nem comecei? Então, bom final. Bom dia, pessoal. Chegando aqui no passo onde eu comecei da última vez, no último vídeo. Vou detectar. Fazer mais algumas sessões por aqui. Parece ser bem viável, bem promissor. Tem um gadinho aí pastando, cavalinho fazendo companhia. Hoje eu vou dar uma olhada mais na parte de cima ali. O terreno é muito grande, né? Um pastinho grande. Então a gente tem que rodar um pouquinho para ver se acha alguma coisa legal, certo? A última vez eu tirei a moeda mais ou menos nessa direção aqui. É, hoje os bichinhos estão que cantam, né? Maritaca. Mas é isso aí. Bom, essa localidade aqui, quem está acompanhando aí os vídeos sabe que é São Jerônimo dos Poções. Tem em torno aí de seus 300, um pouco mais de 300 anos de história. O objetivo da pesquisa é localizar uma moeda ou algum objeto de uso pessoal das pessoas que moravam aqui antigamente, há mais ou menos esses 3 séculos atrás. Já tive os indícios bem legais. Saiu uma moeda da colônia. E agora é continuar procurando mais ou menos na localidade onde eu achei ela. Se você não for inscrito, aproveita, se inscreva. Já ative as notificações para não perder nenhum vídeo das caçadas. Hoje eu vou estar usando o XPDU2. Só no fone de ouvido. Falar nisso, acho que o fone de ouvido ficou no carro. Mas vou lá buscar agora. Bom, tô começando agora mais tarde um pouco, porque hoje eu fui solicitado para achar uma aliança, já achei, vou deixar nos shorts aí, quem quiser estar assistindo. Foi rapidinho para achar e ainda vai sobrar tempo para curtir um pouco a tarde aqui. Então vamos em frente, vamos ver o que, que a gente localiza. Bom, pessoal, já achei um outro objeto ali, mas era só um prego. E agora saiu esse pequeno... uma espécie de... espoleta, talvez, de carabina, cartucho de carabina, alguma coisa assim. Depois eu vou limpar e tentar descobrir ao certo o que, que é. Coloração esverdeada, terra antiga. Vamos em frente ver o que, que a gente acha mais aqui. Mais um fragmentinho de ferro. Ferreiro, né? Muito forte. Mais uma parte de ferradura. Bom, até que enfim tem um sinal bom aqui. Sinal bom brilho, né? Parece um resto de marmitex. É, galera, eu vim lá de baixo, lá onde tá aquele bambuzal lá, ó. Vim subindo aqui, ó. Já tava meio descrente, porque, nossa, tava demorando demais aparecer alguma coisa. Mas apareceu que acabou de saltar, ó. Olha aí. Nossa, grandona. Não sei, pode ser 70, década de 70. Tá parecendo Pedrão, hein?
Será? Tá bem verdinho, eu não vou mexer. Tem uma efígie aqui. Pode ser de Dom Pedro. Eu vou deixar pra... Ah, já sei qual que é. A mocinha. Mocinha. Deve ser R$1.000. Deixa pra limpar depois e pôr no final aí, valeu? Oh, legal demais, cara. Que bom. Tava demorando. Ai, ai. Um enxadão. Um enxado normal, né? Liga forte. Tá louco. Canta, né? Canta que é uma beleza. Bom, aqui tem mais um sinal bem estabilizado. Vamos ver o que pode ser. Ferro maciço de ferreiro. Tenho nem muita ideia do que pode ser isso, não. Mas sei, sei. Vamos tirando as coisas do caminho. Bom, o companheiro está aí. Vou fazer mais uma pausa na sombra. Porque tá sinistro andar nesse sol. E vou tomar aquele café especial de Campos Altos. Que a minha cidade aqui é campeã do café, viu? Café maravilhoso. Inclusive... Se tá aí o meu amigo Bruno, da Academia do Café. Se você não conhece, vou deixar o link dele na descrição desse vídeo, do site da Academia do Café. Entra lá, que é só café especial, tipo exportação, primeira linha mesmo. Café maravilhoso. Então vamos saborear o café e aproveitar a paisagem. Olha aí que lindo. Estou em São Jerônimo, caçando as relíquias, acompanhado de um amigo, cavalo. Grau quadrado. Eita, meu, vamos lá. Esse minério aqui que deu sinal. Ah, não sei que minério é esse não, mas o aparelho usou ele bonito. Estou bem. Ah, meteorito, né? O sinal é muito bom, né? Podia ser alguma coisa boa. Bom, o que tudo indica é só um fragmento. Não dá foco. Vendo? Fragmento de cobre com alguma coisa grudada atrás. É, pode ser ferro, pode ser resto de um rebite. Depois eu tenho que dar uma trabalhada para ver o que é isso aqui. Valeu? Eu não sei muito bem o que é não, mas é esse achado aí. Ah,
Parece ser bronze ou cobre, dos dois lados. Um som meio de ferro, meio não ferro. Vamos ver o que é, né? Retalho de cobre, parece. Isso aí. Não sou nada demais, não. Fragmento bem antigo de cobre com rebite de cobre também. Bom sinal. Mas... Bom, galera, isso aqui é novo pra mim, ó. Não sei o que é isso não. Tá chumbado aqui um tipo de um parafuso. Aqui tem tipo de uma lâmina, dava um corte, né? Aí não tenho nem ideia. Ferro de ferreiro. Bravo, forte. Bom, aqui saiu mais um fragmento de cobre. Tem que ir tirando os cobres, né? Mais esse fragmentinho. Podia ser parte de alguma coisa maior, com certeza, né? Ah, vamos em frente. É, pessoal, achei uma peça aqui diferente. Essa aqui eu também não sei o que pode ser, não. Muito maciça. É, pessoal, achei uma peça aqui bem diferente. Muito maciça. Ainda não sei do que pode ser, não. Depois eu vejo com a turma se eles sabem. E deixa aí no final do vídeo o que que é. Legal? Estranha essa. Vamos seguindo. É, pessoal, a bateria tá acabando. Não do equipamento, a minha. Mas acabei de tirar mais esse objetinho aqui. Isso aqui, ó. É o acabamento de trás de uma espora. Onde iria ali presa a roseta para esporar os animais, né, os cavalos. Tá aí, legal. Pesada, pode ser alpaca, pode ser bronze, ainda não sei não, depois a gente limpa pra ver, né? Chique show. Aí, pessoal, não sei se vai dar pra vocês ouvirem aí, mas escuta que soa, que, como que soa esse alvo aqui, ó. Tá ouvindo? Dá um pause aqui e já volto. Abri ele. Bom, ele saiu no plug aqui, ó. Vamos ver se a gente vê o que que é. Pelo som e onde ele tá, aqui não tem sinal de mais nada. Era pra ser uma coisa boa. É. Nossa, eu jurava que ia ser um moedão agora. Vamos ver o que que é. Ah, um fragmentão de cobre. É, a moeda ia cantar a mesma coisa disso aqui, ó. Valeu. Deixar o buraco seguir. Bom, pessoal, arrumei a configuração aqui agora que tá filé. Olha o que que ele achou. Esse fragmentinho de cobre aqui, ó. Mas ele tá identificando beleza agora. Vai melhorando cada vez mais, graças a Deus. Ficar cavando prego ninguém merece. Deixar o buraco e ir pro próximo.
Mais um gancho. Parece de carroça ou de carroceria. Ficava acoplado. Ou talvez até um cabide, né? Pendurar roupa, chapéu. Vamos seguindo. Ai, ai. Mais um sinal aqui. Ele parece ser alguma peça ligada à montaria. Eu acho que fazia parte do cabresto, de cabeça, alguma coisa assim. Uma liga forte demais. Legal. Faz parte, né? Vamos seguindo. Bom, bem na hora de ir embora, olha quem que apareceu ali. No meio do mato. A amiga dela lá. E aí, a galera, tudo curioso, né?